Obrigado a todas e a todos que estão participando de mais este evento online, em particular ao nosso palestrante de hoje, o professor Mário Norberto Baibitz. Hoje teremos o 40º webinário do Programa de Pós-Graduação da Universidade Federal do Pará. Peço, por favor, a todas e a todos que deixem suas transmissões de áudio e vídeo desligadas, exceto no momento que forem falar. Perguntas serão permitidas após o seminário, a menos de solicitação do palestrante. As inscrições para perguntas devem ser feitas pelo chat, tanto desta sala virtual quanto pelo YouTube, e eu contarei com a ajuda da Secretaria do PPGF, em particular Jadir e Diene, para registrar a ordem dos inscritos. Hoje temos a honra de contar com o professor Mário Norberto Baibitz como nosso palestrante. O professor Mário Baibitz é bacharel em Física pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, mestre e doutor em Física pela McGill University, no Canadá, além de pós-doutorado na Université Paris-Sud, na França. Mário Baibitz é professor da Universidade Federal do Rio Grande do Sul desde 1982, além de ter servido, entre 2008 e 2011, no Ministério da Ciência e Tecnologia como coordenador geral de micro e nanotecnologias e diretor de políticas e programas temáticos. Ao longo de sua carreira científica, foi muitas vezes palestrante convidado em conferências nacionais e internacionais, membro e presidente de diversas comissões científicas e de organização de conferências nacionais e internacionais, além de ter sido professor convidado em universidades e institutos de pesquisa no exterior. O professor Baibitz é amplamente reconhecido por suas contribuições em física da matéria condensada, com dezenas de artigos publicados em revistas científicas internacionais, atuando principalmente nos temas magnetorresistência gigante, resistividade elétrica, magnetização e novos materiais. Destaca-se também por ter sido o primeiro autor do artigo agraciado com o Prêmio Nobel de Física de 2007, outorgado a Peter Grünberg e Albert Fert pela descoberta da magnetorresistência gigante. E esse é justamente o tema do seu webinário de hoje. Professor Mário, uma vez mais, muito obrigado por você ter aceito o nosso convite e, a partir desse momento, a audiência é sua. Muito obrigado, Luiz. A gente fica feliz, entre outras coisas, de se enxergar, se ver. E esta palestra, que não é uma palestra, basicamente é uma conversa que a gente vai ter, gira em torno das coisas que se desencadearam a partir dessa descoberta. Na verdade, as coisas não começam no momento que se faz a descoberta, elas começam antes, e o que foi entusiasmante, de certa forma, não só pelo lado científico, mas também pelo lado de que estas coisas todas acabaram tendo uma influência grande na vida das pessoas. Tá? Chegou até, né, os vilarejos mais distantes no mundo inteiro. Vamos lá. Então, antes de, né, abordar o tema aqui, eu vou passar uma coisa meio assim, audaciosa, vamos dizer assim. Tá? Eu tenho lá a minha lista aqui de algumas das revoluções na história da ciência e da tecnologia. Certo? Então, que a gente pode listar? Desde Revolução Neolítica, Revolução Industrial, a era atômica, espaço, revolução digital, era da informação, e a coisa vai continuando. Tá? Só que nós não vamos entrar nesse tipo de discussão, porque não é a nossa praia. Né? Então, esta conversa, na verdade, vai ser dedicada para outra revolução que a gente conhece e conhece bastante. A revolução que eu estou me referindo é o dedão. Tá? Por que a revolução do dedão? Basicamente, os mais antigos usavam seus dedos de maneira diferente daquela que a gente usa hoje.
É assim, o dedão, então, é uma testemunha, tá, de tudo que mudou na vida da gente por conta da tecnologia. Ou vocês conhecem alguém que não faz esse tipo de coisa, de escrever, jogar, fazer qualquer coisa no celular, né, com os polegares? Ah, isso é, assim, as raríssimas exceções são aqueles que usam uma técnica parecida com a digitação, um teclado, uma coisa assim. Tá? Então, da onde vem, gente, fazer esse tipo de coisa, de modificar a forma de usar seu corpo, é um negócio que é importantíssimo. Esse negócio não é um evento qualquer, ok? Tem estudos, inclusive, de ressonância magnética fazendo, né, dinâmica, né, faz a pessoa digitar, não digitar e tal, e vão ver que as pessoas que estão usando, né, o dedão para digitar desenvolvem uma capacidade que não tinha antes, tá? É uma área do cérebro que fica acionada e que não estava acionada antes. Da onde vem tudo isso aí? Essencialmente, veio da miniaturização, que é, começa a diminuir o tamanho, eu começo a diminuir tudo que tem a relação com tamanho. Até que eu chego no, naquela fronteira onde eu tenho que parar de usar mecânica clássica e começo a usar mecânica quântica. Tá? Qual é a sensação que a gente tem? Bom, mecânica quântica não tem nada a ver com a vida da gente. Só que não, né? A gente sabe perfeitamente que quem tem um celular tem mecânica quântica na mão. Quem tem um o relógio tem mecânica quântica. A televisão tem mecânica quântica. Milhões de coisas funcionam por conta da mecânica quântica. Bom sinal. Ok? Então, por que que eu falo da mecânica quântica? Porque, essencialmente, a gente vai entender ou tentar entender o que que tem em magnetismo para tentar decifrar como é que se usa o magnetismo, da onde vem o magnetismo e como é que isso se usa para armazenar dados, fazer milhões de coisas que a gente consegue fazer. Então, para a gente entender, tá? Vamos lá, vamos fazer recorrer um pouco da história. Só que a história é que a gente domina, né? Tal, as coisas que a gente sabe, ok? Então, na hora de definir um elétron, tá, que seria aquilo que nos interessa para ver coisas práticas, etc., na hora de definir um elétron, a primeira coisa que pensa é: ah, elétron tem massa, né? Qual é a outra coisa que a gente pensa? Elétron tem carga, né? Acontece que tanto a massa quanto a carga são características muito bem definidas, são características próprias do elétron que são descritas pela mecânica quântica. Tá? Só que não para aí. O elétron tem também um spin. Esse spin do elétron, cuidado, não é aquilo que a gente vê escrito para todo lado, quer dizer que o spin é o giro do elétron. Não funciona, não é isso. É uma propriedade quântica como a massa, como a carga, como outras coisas que a gente tem, que são propriedades quânticas. Okay? Então, na verdade, a gente meio que bota as culpas no spin para tentar entender o que que acontece no magnetismo. Tá? Bom, por que que aqui nos interessa isso aí? Entre outras coisas, porque está embutido na tecnologia que está relacionada com isso aqui. Bom, esse magnetismo a gente vai usar para
uma determinada quantidade de coisas que estão associadas com essa magnetoresistência gigante, que nós já vamos ver do que eu estou falando. Tá? Essencialmente, tá, se a gente olha para materiais, a gente sabe que tem uma ordem magnética, assim como tem uma ordem na prateleira de vocês, ou não, tá? Assim como tem uma ordem da estrutura que é feita, assim como tem uma ordem para quase tudo que a gente conhece, a gente também tem uma ordem magnética. Tá? Então, esses materiais, que a gente classifica como materiais magnéticos, acabam mostrando essas propriedades magnéticas que a gente usa na prática por conta das propriedades magnéticas daqueles materiais que a gente vai explorar e tudo mais. Para isso, gente, muitos de vocês, já vi que alguns que estão na plateia, né, assistindo aqui, têm talvez até mais experiência do que eu para explicar esse tipo de coisa. Mas vamos supor que tem pouco conhecimento de algumas das pessoas que estão aí assistindo. Então, nós vamos passar a fazer algo muito rápido, que é o nosso curso relâmpago de magnetismo de materiais. Tá? Como é que eu faço a explicação que a gente ouve, a primeira explicação que a gente ouve? Olha só. Eu posso ter elétrons que têm spin para cima ou spin para baixo. Ok? Eu tenho lá uma densidade estável que vai me dizer, se integrar tudo aquilo ali e tudo mais, ele vai me dizer quantos elétrons tem dentro do meu material. Certo? Quando eu tenho, por sei lá quais condições, eu tenho a condição que está chamada ali à esquerda de normal, não sei se esse seria o nome, eu acho que o nome mais correto seria algo paramagnético e tal. Bom, nesse caso, se eu somar todos os elétrons de spin para cima com spin, com todos os elétrons de spin para baixo, o que vai sobrar dessa história toda é zero. Tá? O momento magnético de K, que está representado, que o spin representa esse momento magnético de cada átomo que tem ali, se eu somar todos os elétrons que eu tenho lá dentro, eu vou fazer essa distribuição e eu vou ver que, basicamente, tem tantos elétrons de um apontando para um lado quanto para o outro. Ou seja, a gente diz que não tem nenhum tipo de polarização magnética. Tá? Eu olhar de fora, não vou descobrir isso nunca. Bom, a outra coisa que pode acontecer, a gente não vai nem entrar no mérito de como é que isso acontece, em alguns materiais, a gente encontra situações em que, na hora de fazer estas bandas dos elétrons, como os locais onde pode ter elétron e tal, na hora que eu vou preencher esses estados todos, eu acabo com o número de elétrons, nesse caso, com spin para cima, que é maior do que o número de elétrons com spin para baixo. Tá? A gente usa spin para cima, spin para baixo, simplesmente para diferenciar. Um é de um tipo, o outro é do outro. Ponto. Ok? Então, num material que a gente chama de ferro magnético, o que a gente imagina? A gente imagina que todos os spins que tem lá dentro está tudo alinhado, bonitinho, faz a alegria de quem está organizando as filas, está tudo bonitinho, exatamente como tem que ser. Se a gente faz no fim, praticamente, é um ciclo de esterese, o que que é? Se eu somar todos os momentos magnéticos que eu tenho ali, eu vou chegar a uma coisa que eu chamo de magnetização. Tá? O
que vai acontecer? Se eu aplico um campo magnético, não precisa ser grande coisa o campo magnético, ele vai dar o sinal para esses spins todos, que, olha, tem um campo magnético que é maior do que vocês, então siga o mestre. Rapidamente esse negócio chega ao ponto onde está todo mundo virado para o lado que eu apontar o campo magnético, sem problema nenhum. Tá? A outra coisa que eu posso ter é um arranjo do contra. Tá? O que, que é? Em vez de ter a coisa cuidadosamente alinhada, com todo mundo igual, eu tenho uma coisa cuidadosamente alinhada, só que cada, né, a cada átomo, cada sítio que eu passar, eu tenho o spin apontando para cima, para baixo, para cima, para baixo, uma coisa assim, tá? Claro que eu posso ter diversos tipos de considerações para fazer os antiferromagnetos, tá? Mas a ideia básica é essa. Veja, neste caso aqui, tá? Se eu olhar de longe, eu não vou conseguir enxergar que tem spin para cima e spin para baixo. Por quê? Eu vou enxergar a soma de tudo isso aí. A soma vai dar zero, né? Bom, o que, que acontece? Bom, para convencer todo mundo a ir para um lado só, eu vou ter que aplicar um campo magnético maior, né? Os que já estão apontando mais ou menos no sentido do campo magnético aplicado, esses são fáceis de convencer. O problema são os que estão apontando para o outro lado, né? E aí eu preciso entregar energia para esse sistema. Entregar energia significa que eu tenho que usar campos cada vez maiores. E aí eu vou ter uma resposta, né, da magnetização em função do campo aplicado, que dá uma coisa mais ou menos o que está descrito ali. Puramente um guia. Na verdade, quando a gente trabalha com materiais magnéticos, uma das primeiras coisas que a gente faz é traçar um ciclo de esterese para ver que raio de comportamento tem esse negócio. Tá? Então, eu chego, então, no caso, eu vou chegar em algo que eu tenho que aplicar bastante campo para que, finalmente, todo mundo vá para o mesmo lugar. Ok? Bom, então, no caso ferromagnético, né, que seria um material ferromagnético, eu apresentei, sei lá, meia dúzia de spins ali, ou uma dúzia, sei lá. Mas, na verdade, a gente está dizendo que essa ordem é mantida, né, para todos os efeitos até o infinito. Tá? Por enquanto, é isso que nos interessa. Então, a gente olha para um material ferromagnético mais ou menos desse jeito. Está todo mundo alinhado, uma beleza para trabalhar. Ok? Só que tem um detalhezinho aí que a gente precisa parar para pensar. Certamente, quando eram crianças, conseguiram um ímã. É uma coisa que diverte bastante. Ímã. Aí consegue o segundo ímã e vai fazer brincadeiras com os tais dos dois ímãs. O que, que eu estou dizendo naquela situação? Está todo mundo apontando para o mesmo lado. Né? Aquela flechinha que eu estou usando ali, que representa o spin, que é o momento magnético que está associado naquele ponto, é equivalente a dizer que eu tenho um ímã com polo sul e polo norte bem definido. O que, que acontece? O que eu tinha lá é que as flechinhas aquelas, os momentos magnéticos, estavam apontando sempre para o mesmo lado. Se eu aproximar dois ímãs desses, o que, que vocês acham que vai acontecer? Tá? Na hora que eu aproximo eles, para um ficar sabendo o que, que o outro está fazendo, olha, eu vou ter esta situação, né, que um deles vira. Né? Se a gente levar essa imagem aí para o caso dos spins, tá? A interação que eu tenho, eu estou representando nuvem eletrônica, tá? Horrorosa essa figura aí, mas basicamente
Eu tenho uma interação que vai fazer a mesma coisa que o ímã macroscópico ali, né? A minha tendência é que eles se alinhem realmente um contra o outro. Quando a gente fala que tem uma coisa ferromagnética, eles estão todos apontando para o mesmo lado. Tem alguma coisa que eu não estou considerando aí no meio. O que a gente não estava considerando é o que se chama de uma interação de troca, que aí sim vai conseguir explicar que aquela situação, para aquele material, naquelas condições, aquelas posições permitem ou exigem que haja esse alinhamento, né, na mesma direção e sentido. Ok? E aí a gente volta a ter, agora com mais tranquilidade, um material ferromagnético, tá? Que seria uma consequência de todas as condições que eu tenho ali em cima, eu vou ter esse material ferromagnético. Como eu tinha falado, não só o material pode ser ferromagnético, né? Eu posso ter arranjos em que eu tenho uma coisa com ordem diferente da outra, tá? E aí, eu posso montar esses meus arranjos antiferromagnéticos de maneiras diferentes. Por exemplo, aquele que está na esquerda, eu tenho passando de um na mesma linha, passando de um spin para o outro, eu vou ter as coisas acopladas antiferromagnéticas. Tá? No segundo caso ali, na direita, vai ser uma condição onde uma camada de átomos ali está todo mundo apontando para o mesmo lado, e a próxima camada, não, eu vou botar no sentido contrário, e assim vai. Tá? Acontece que esta ideia do antiferromagnético é uma ideia que funciona quando eu tenho o mesmo número de um lado e de outro. Só que eu posso ter uma situação onde eu tenho, no caso seria o ferrimagnético, eu tenho, tipo, um número de elétrons com spin para cima, que é diferente do número de elétrons com spin para baixo, que está orientado. É como se fosse um antiferro com o número de spin para cima vai ser diferente do número de spin para baixo. E aí, o resultado, né, a soma de tudo isso aí, vai ser basicamente não nula, tá? Não vai ser zero porque vai sobrar spin de algum lado, ok? Gente, essa questão de sobrar um spin, obviamente, uma situação dessas é meio complicada de achar. Agora, não é complicada se a gente pensar, por exemplo, numa situação onde eu tenha, por exemplo, os átomos, né, que estão apontando para cima, com espinha apontando para cima, o tamanho do momento magnético deles é diferente de um outro material que está ali fazendo a liga, o material todo, né, que está com os espinhos apontando para baixo. Se o tamanho deles for diferente, na hora de fazer a diferença, vai evidentemente ter, né, vai sobrar alguma coisa ali e que vai ter um comportamento magnético. Tipo, um ferro magneto tem um momento magnético bem definido. Se eu aproximar lá o meu ímã, ele vai ser atraído sem problema nenhum. No antiferro magnético, para eu mexer com esse antiferro magnético, eu não vou conseguir grande coisa com o ímã que chega ali perto, tá? Eu preciso aplicar campos magnéticos muito grandes para vencer essas interações de troca entre aqueles, né, átomos que estão colocados ali. No caso do ferrimagnético, ele vai ser fracamente atraído pelo ímã. Por quê? Porque vai ter um restinho de momento magnético para interagir com o campo externo. Tá?
Mas, basicamente, assim como o antiferro, se eu botar um campo muito elevado, ele acaba virando um ferro magnético que é todo mundo olhando para o mesmo lado. Tá? Óbvio, eu estou chamando a atenção do antiferro magnético porque eu quero usar essa ideia. Tá? A ideia é, eu tenho entes que estão apontando no ferro magnético, está todo mundo apontando no mesmo sentido, e no antiferro magnético, quando eu passo de um para o próximo, eu tenho uma orientação antiparalela. Ok? Bom, qualquer uma dessas coisas, desses arranjos aí, evidentemente engloba uma energia dessa interação. Essa energia de interação, claro, à medida que eu vou aumentando a temperatura, ou seja, eu tenho o meu sistema lá e eu estou entregando energia. Na hora que eu tiver energia suficiente para que a energia contida nessas interações seja menor do que a energia que eu entreguei por via de uma energia térmica, por exemplo, tá? O que, que vai acontecer? Os spins esses que estão alinhando, os momentos magnéticos, eles vão para o lado que bem entenderem. Tá? Então, as orientações vão ser diferentes. O estado esse, que aumentando a temperatura a gente consegue chegar, é o que a gente chama de estado paramagnético. Para nossa análise aí, tá? A gente tem que guardar essa coisa na memória de que o material paramagnético pode ser uma coisa interessante se comparado com um material antiferro e tal. Discussões mais adiante. Então, aí a gente parou com o nosso curso relâmpago aí de magnetismo, tá? Na verdade, magnetismo de materiais. Hein? Claro, a gente sempre tem ímãs, que são feitos como eletroímãs. Eu jogo uma corrente elétrica ali na bobina e aquele núcleo vai acabar fazendo, na região da abertura ali, eu vou criar um campo magnético. Na gravação magnética, gente, o que a gente faz continua sendo um negócio, um disco rígido, coisa assim, é assim, pré-histórico quase, é força bruta, vai lá, põe uma corrente, que não é uma corrente tão pequena assim, e faz aquele, eu dou um pulso elétrico, faz uma corrente, faz um campo magnético que vai lá e pega uma regiãozinha magnética do meu disco rígido e vai lá e orienta os momentos magnéticos que tem ali numa determinada direção, sentido. Tá? Esta coisa aí, pelas propriedades do material que se usa para fazer a superfície do disco rígido, onde eu vou armazenar informação, elas não conseguem desvirar enquanto eu não for lá e insistir com o negócio. Tá? Ou seja, gravei, ela não consegue sair daquela situação. Então, até hoje, 90% e muitos% da gravação magnética se faz na força bruta. Eletroímã que faz com aquilo polarizado. Tá certo? Bom, na verdade, isso aqui é uma visão muito parcial daquilo que está sendo feito. Tá? Então, eu tenho lá a minha mídia que está se movendo e tal. Isso aí, por sinal, é uma publicação que o Marcel Plombel e não me lembro mais quem eram os outros, que fizeram essa publicação no Ciência Hoje, tá? Para explicar essa questão de como funciona. Tá? E aí vocês vão ver que eu tenho que ler. Né? Não adianta gravar se eu não conseguir ler. Óbvio, no início da história de gravação magnética, para coisas assim, o pessoal começou com o quê?
põe lá uma bobina, aí eu vou induzir pela passagem daquela, que eu posso considerar como se fosse um imãzinho, passa ali na frente, vai fazer um pulso, eu vou saber se ele está virado para um lado ou para o outro. Tá? Porque isso era altamente ineficiente. Tá? Então, o pessoal começou a usar outras tecnologias, e neste caso, tá, a gente, o que eles representaram ali, foi a tecnologia que hoje se conhece para fazer leitura usando o conceito da magnetorresistência gigante. Tá? Então, se vocês olharem o tamanho corretamente daquilo ali, a proporção entre o sensor e o ímã é ridiculamente... o sensor é ridiculamente menor do que o sistema de gravação. Então, o que, que define qual é o tamanho do imãzinho que eu tenho que acionar para que guarde aquela informação? Depende, essencialmente, da capacidade do meu sensor de perceber aquilo, que aquilo aconteceu. Tipo, está virado para um lado, está virado para o outro. O que acontece é que a gente sempre quer que a capacidade de gravação seja cada vez maior. E é essa a questão de usar este tipo de esquema, tá? Daí é que entra o negócio da magnetorresistência gigante, porque ele tem uma esse tipo de dispositivo tem uma sensibilidade, consegue detectar coisas muito, valores muito vindas de áreas muito menores do disco. Então, essas áreas sendo menores, vai caber mais informação em cada disco, né? E aí vocês certamente acompanharam, a mudança em densidade de informação. Bom, qual é a grande coisa que aconteceu lá em 1986? O grupo do Peter Greenberg fez lá um negócio. Eles não estavam mirando na questão de magnetorresistência, nada disso. Eles estavam querendo estudar espalhamento, basicamente magneto-ótica, daria para pensar como sendo magneto-ótica. Olha só, eu chamo isso de um antiferromagneto artificial. Por quê? Porque, na verdade, eles fizeram umas camadas muito finas de ferro, que é normalmente um material ferromagnético, uma camada separadora de cromo, que é normalmente um antiferromagnético, e voltaram a colocar ferro em cima. O que, que eles enxergaram? Eles enxergaram que o momento magnético associado à camada de baixo, tá, que era uma camada ferromagnética, estava todo mundo apontando, com a flecha para o lado esquerdo. Quando chegava lá na camada de ferro de cima, estava todo mundo apontando, no sentido da flecha que está representada ali como sendo o momento magnético total. Então, esta construção leva a gente a imaginar esse nome de um antiferromagneto artificial. Só que vejam, vamos entender isso, da onde pode vir um negócio desse. Então, como eu tinha dito, se olhar lá para dentro, pega uma lupa e vai olhar os momentos magnéticos, ou seja, o spin de todo o pessoal que está lá, ali dentro, tá? Dentro do ferro. Se eu olhar lá em cima, a camada de ferro está lá em cima, vai acontecer uma coisa equivalente ali, ok? Então, onde é que está o antiferromagnetismo? Está no fato de que eu tenho uma camada apontando para um lado, depois eu tenho uma camada para o outro, assim vai. É algo similar, ao que acontecia no antiferromagneto, que era feito
né, de um material que naturalmente fica antiferro magnético, que é o caso do cromo. Evidente, o caso do cromo, assim, se a gente pega uma lasca de cromo grossa, etc., a gente vai enxergar basicamente que tem essa orientação antiferromagnética dentro do material, que resulta numa coisa, né, macroscópica antiferromagnética. Não é o caso quando está com dimensões muito pequenas. Gente, para vocês terem uma ideia, tá, essas camadas são camadas muito finas. Tá? E essas camadas muito finas representa que, por exemplo, aquela separação ali entre uma camada e outra é da ordem de um nanômetro. Então, para quem não está acostumado com essa nomenclatura, vamos olhar o que, que é um nanômetro ali. Tá? O que, que a gente tem como um nanômetro? Tá? Nano, bom, vocês certamente sabem o que é nano, metro também sabe, então, nanômetro, bom, tem que ter, é uma conjunção de duas coisas, né? O que, que quer dizer nano? Nano, para nós, na física, na ciência em geral, nano, basicamente, é 10 na menos 9, né? O que, que é 10 na menos 9? Só para botar isso pra, né, em números, né, com casas decimais, para a gente se dar conta do que eu estou falando. Eu estou falando 10 na menos 9 é 0, todo aquele monte de 0,1 metros. Tá? A gente pode descrever isso aqui como sendo um milionésimo de milímetro. O que é muito fácil. Pega na régua, tem um milímetro, parte em um milhão de pedaços iguais, eu vou ter tamanho de um nanômetro. Fácil, né? Não é bem assim. Isso, se vocês olharem o tamanho de átomos, começa a ficar mais interessante de entender por que, que a gente fala, depois, mais adiante, se fala em nanotecnologia, né? Porque a gente tem poucos átomos envolvidos nisso. Tá? Toda vez que a gente fala que tem propriedades especiais por conta do tamanho das coisas, eu vou ter, né, uma situação onde eu tenho esta coisa funcionando desse jeito. Tá? Então, esse meu antiferromagneto, eu estou indo... Vamos passar, tá? Tá indo para trás. Eu quero aplicar um campo magnético externo, que é o que a gente tinha falado antes. Se eu botar um campo suficientemente grande e gordo para poder mexer com um deles, né? Uma das camadas, esse troço vai virar, né? Ele vai acabar cedendo a pressão lá. A gente está falando, então, da situação onde a gente tem filmes finos, né, da ordem de nanômetros, de metais que têm comportamento magnético, algum comportamento magnético. Bom, o pessoal em Yuri, o Grimberg, usou fazer, basicamente, um sanduíche daqueles. Tá? A gente que estava lá na França, bom, fazer um sanduíche para a gente medir vai ser uma desgraça. Nós sabemos medir coisas que tenham uma massa maior, vamos dizer, porque eles lá estavam usando ótica para fazer. Para ótica é maravilhoso, mas para fazer medidas magnéticas padrão, nem tanto. Tá? Então, o que se faz? Ah, eu vou empilhar sanduíches desses, né? Que é o que a gente chama de multicamadas magnéticas. Okay? Como é que se faz isso? Vai empilhando. Né? Eu pego fatias lá, né, de ferro magnético, intercala, né, algo não magnético. Já nem estou dizendo que seja antiferro. Qualquer coisa que seja
não magnético. Tá? E eu obtenho, assim, muitas camadas, para começo de conversa, vou ter muitas camadas ferromagnéticas que vão me ajudar na hora de medir, magnetização, essas coisas todas. Então, a questão, eu falei para vocês alguma coisa sobre magnetoresistência. Tá? A gente precisa saber que raio de coisa que é essa magnetoresistência. Só um detalhe, né? Isso aí foi descoberto, né, pelo Thomson, em 1856. Mais adiante, ele vira o Lord Kelvin, né, em 1866. Ou seja, 10 anos depois, ele virou Lord. Não só por causa disso, tem uma porção de coisas que ele fez no meio do caminho. Então, vamos olhar o que é magnetoresistência, além desse nome feio, tá? O que se conhecia de magnetoresistência? Basicamente, eu tinha que... né, eu tenho a, na verdade, ali está explicada pela condutividade, eu vou classificar a minha magnetoresistência, que é nada mais e nada menos, como que depende a resistência elétrica com a aplicação de um campo. Tá? Eu apliquei um campo magnético... E eu vou ter uma resistência elétrica que vai mudar por conta do campo magnético. Tá? Aí tá, tem toda a explicação. A gente tem, no caso conhecido, a gente tinha, né, uma orientação cristalina e tal. E se a gente botava, conforme botava aquele campo magnético em relação à orientação da amostra lá, eu ia ter, né, um resultado para resultado perpendicular, outro para resultado, né, com o campo e a direção, né, do material paralelo. E aí a gente pode ter positivo, negativo e tal. Basicamente, esse negócio foi usado durante muito tempo, tá? Até hoje se usa para muita coisa, que é usar o fato de eu ter uma diferença de resistência elétrica, vamos dizer assim, tá? Se eu estou medindo numa direção ou noutra. Bom, aí tem todos os esquemas que vocês podem imaginar, de engenharia, para poder ler isso mais fácil. Mas, essencialmente, o que a gente conhecia no laboratório é que a gente tinha uma variação percentual da minha resistência, resistividade, tá? Que era, no laboratório, uma coisa do tipo 5%. Tá? Claro que em laboratório, em certas condições especiais, isso aqui a gente conseguia, né, até mais do que isso. Tá? Algumas vezes até bem mais do que isso. Tá? E isso, bom, na hora que pensa em essa variação, é com campo externo. Isso me permite fazer medidas de qual é a magnetização da coisa. E isso foi, né, quando saíram das bobinas, começaram a usar magnetoresistência anisotrópica, que é esta que está sendo representada ali. Tá? Então, essa coisa estava na cabeça da gente, tal, quando foi fazer a medida. Tá? Eu me lembro, um dia, sentei com a BFE e digo, olha, estavam fazendo tudo que era, vocês imaginem, né, e ainda tem para imaginar, de medidas magnéticas, anisotropia na medida magnética, isso, aquilo, outro. Digo, cá, será que não seria interessante saber o que acontece com um elétron, tá? O coitado elétron que sai de uma camada, passa pela camada intermediária e chega lá na outra, será que não tem alguma coisa que pode acontecer alguma coisa? E isso deve afetar a resistência, a resistividade daquele conjunto. Portanto, medir magnetoresistência era uma coisa que tinha todo sentido. Vamos lá, vamos medir. Tá? Esperando. Né? Bom, só para dar uma ideia para vocês, eu me equipei com coisas que eram capazes de detectar coisas menores do que uma parte por milhão. Tá? Ah, estava aquilo, fiz acontecer para fazer,
o que o sistema fosse capaz de ver detalhe do detalhe. Aí fomos fazer a experiência e deu um troço desse tipo aqui. Okay? Bom, fizemos. O que, que aconteceu? Fizemos uma experiência e deu um resultado absolutamente maluco. Tá? Por que um resultado maluco? Porque a gente viu, se vocês verem, a resistência ali está plotada, né? Está normalizada. Tá? E aí, para realmente entusiasmar a gente começou medindo aquela que deu um resultado maior. Tá? E aí eu vi ele aumentar, né? Diminuir a sensibilidade do meu sistema. Né? Moral da história, no fim, daria para ter medido com um multímetro qualquer. Tá? O que estava acontecendo? Ele estava indo basicamente para metade do valor. Tá? Insistimos, ah, não, deve ter um curto-circuito, vai lá, desmonta, monta de novo. Não deu. Tá? Aí eu cansei daquela amostra, peguei outra, deu uma coisa parecida, não era igual. Bom, aí tem coisa. Passa diversas coisas, tentar modelar o negócio. Acabamos usando uma coisa de modelação que eu tinha muita intimidade, porque a gente usava muito isso aqui em Porto Alegre antes de eu sair para fazer o meu estágio lá em Orsay, né, do lado de Paris. Então, chama atenção. Depois de usar tudo isso aí, a gente conseguia concluir o seguinte. Como a gente sabia comportamento lá magnético, a gente podia dizer, quando o campo aplicado era zero, tá, eu tinha uma resistência grande. Né? Aí eu começava a aplicar o campo magnético, até que lá pelas tantas o troço saturava. Né? Não adiantava mais botar campo, porque não ia mudar mais nada. Ou seja, se eu fosse para qualquer um dos extremos, eu estava virando todas as camadas magnéticas para o mesmo lado. Tá? E aí, o que chamou a atenção, para explicar um troço desse, que chega a dividir a resistência elétrica do negócio pela metade, é que, entre outras coisas, apesar da minha resistência a isso, a gente acabou publicando um negócio com o nome de magnetoresistência de dentro. Simplesmente porque, em comparação com os números que a gente recebia, conhecia normalmente. Tá? Então, essa magnetoresistência de dentro é que ficou, acabou pegando o nome, saiu, está lá uma cópia mal feita do artigo que foi publicado, tá? E acaba lá pelas tantas, né? Começaram a aplicar e tal. Imagina, aquilo ali foi publicado em 88. Tá? Foi feito tudo em 88. Então, diga-se de passagem, essa parte da magnetoresistência gigante. E a gente escreveu, mandou, foi aceito, publicado na Física Violeta, e acabaram dando, pela descoberta da magnetoresistência gigante, para o Albert, que era o chefe do laboratório, e o Peter Grunberg, que era o chefe do outro laboratório e tal, saiu ao do Prêmio Nobel. Foi uma revolução na vida da gente. Só para ilustrar aí, e seu diploma que ganhou o Albert pelo Prêmio Nobel. Eu sei que tem gente aí que consegue até ler esse troço, tá? Eu peguei um pedaço assim, aumentei para a gente poder entender um pouco melhor. Não dá, né? Basicamente, diz que tá, tem um prêmio Nobel. Essencialmente é isso. Vai lá, faz aquela função toda, ganhou o prêmio Nobel. Muito bem. Só que, pensa bem, prêmio Nobel, ciência interessante, muito legal para a gente. Tá? Só que não é só isso que a humanidade quer, em geral. O que a gente quer, né,
como ser humano dentro desse planeta, é que achar coisas que façam a nossa vida mais fácil, que seja mais tranquila e tal. O cara que inventou a roda, descobriu o fogo, não sei o quê, mesmo que não fosse uma coisa absolutamente consciente, ele estava fazendo isso. Tá? O que, que chamou a atenção dos engenheiros, fabricantes de milhões de coisas, tal? O que, que chamou a atenção do resultado que a gente tinha chegado? A gente tinha chegado a um resultado que dizia, basicamente, se não tiver campo magnético aplicado, a minha resistência é alta. Tem uma grande resistência elétrica, porque não tem campo magnético aplicado. Na hora que eu aplico um campo magnético, pimba, essa resistência elétrica é baixa. Ou seja, eu vou conseguir fazer com que haja esta diferença grande de resistência que vai permitir que eu estude isso aí. Tá? O que, que acontece? Muito legal que a gente descobriu aquilo tudo, só que precisava de campos enormes. Tá? Temperatura lá embaixo, né? Coisas perto do zero absoluto, 4 Kelvin ou coisa assim. Tá? Como é que dá para aplicar isso para o mercado? Esquece, não vai funcionar, né? Daquele jeito, não. Mas a ideia é assim, né? E aí entram alguns engenheiros físicos, que eu até conheço, tá? Que acabaram arrastando um batalhão de especialistas, tá? Para tentar repetir as condições que faziam que aquilo funcionasse na situação do dia a dia. Tá? Então, o que eles rolaram? Aquilo que a gente passou a chamar de válvulas de spin. Tá? Então, o que eles pegaram? Olha, a gente fez experiência, tá? Como físico, assimetria, papapá, a gente fez experiência usando duas camadas iguaizinhas, as mesmas condições, tarará. Só que para isso precisava um campo magnético bem grande. Tá? O que, que eles foram atrás? Eles sabiam desde sempre, né, que eu posso controlar a resistência a mudar, que seria o campo coercitivo, que eu vou apresentar para poder fazer movimento da minha, virar a minha magnetização, que vai depender das características do material que eu tenho ali. O que, que eles fizeram? Ahá, vamos usar a mesma ideia, só que usando, né, materiais diferentes, de espessuras diferentes, tal, para poder fazer esse troço funcionar. Tá? E aí eles passaram a conseguir fazer isso funcionar em temperatura ambiente, com campos muito, muito pequenos. Tá? E aí fizeram, né, essa é uma das versões mais antigas, né, de como é que eles faziam o sensor. Essencialmente, tinha um sanduíche ali, né, basicamente é isso, para prende uma das camadas magnéticas e deixa a outra embaixo ali, que é tão fácil de mexer com ela que consegue fazer ela andar para um lado para o outro. Né? Ou seja, eu passar isso por cima de uma região magnetizada, o troço vai oscilar entre uma resistência grande e pequena, eu posso medir a corrente, se eu for ter uma tensão constante, e assim vai. Tá? Então, usando esse tipo de coisa, eles acabaram fazendo coisas bem específicas. Disco rígido de alta capacidade. Isto aqui para nós agora, esquece, não vai ser alta capacidade. Né? Mas, naquela época, se chegou a esse tipo de coisa, naquela época, isso eu já estou falando em 2007, tá? Começaram a fazer esse tipo de coisa. Coisas, imagina, fazem foto, inclusive, então tem alguém com um cinto, fica como se fosse uma fivela, uma coisa qualquer ali pendurada, esse disco rígido,
compara com o tamanho do botão da calça jeans que ela está usando. Ah, realmente é uma coisa pequena com uma capacidade grande. Para terem uma ideia, naquele ano de 2000, a Apple lançou em 2007, tá, o iPod Classic. O que, que era o iPod Classic? Um aparelhinho desse tamanho que podia, inclusive, reproduzir não só música, mas vídeo, tá, que cabia na mão da pessoa. Coisa mais maravilhosa do mundo, tá? Para vocês terem uma ideia, tá, no ano do lançamento, tá, no ano do lançamento, eu vou esquecer todo o resto, eu vou pensar só naquele no disco rígido que estava embutido ali dentro, tá? Custava, todo o troço custava $349 na hora de lançarem alguma coisa. Ah, tá. Eu fui procurar em revistas, tal, alguma coisa que me dissesse qual era o preço anterior da história. Aí eu achei uma maravilha, né, dessas aqui, que anúncio, né, que é disco rígido que você estava esperando e tal, que vendia por basicamente $3.400 sem o imposto por 10 mega, gente. Tá? Isso em 1982. Ok? Bom, em 2007, com os preços de 2007, considerando que eu estou pagando todo aquele preço pelo disco rígido, estava lá, na verdade, pagaria até menos, aqueles 160 giga que eu tinha lá dentro, se eu pagar o preço que se pagava em 82, olha só, aqueles 160 giga teriam um preço, sem fazer correções de qualquer tipo, tá, de perto de $54.400.000, sem fazer correção monetária, sem fazer absolutamente nada, só regra de três, ok? Toda essa diferença vem do quê? Ciência e tecnologia, basicamente é isso que a gente está falando, tá? Então, isso é ciência e tecnologia, vamos comparar, eu não consegui fazer essa comparação agora, porque, entre outras coisas, teve com a história da pandemia, dando uma reviravolta no mercado de no mercado de discos rígidos, que, na verdade, o que se espera é que a coisa, né, mude para mais adiante e tal. Olha só, a gente conseguia comprar, claro, sem o imposto, não sei o quê, dava $140, pelo quê? 8 terabits, tá? 8 terabits. O que que significa? Se usar os valores que a gente pagava por bits em 82, a gente teria um preço, tá, ali, em vez dos $140, seria algo um pouquinho mais de 2,7 bilhões de dólares, tá? Ou seja, essa questão daria 19 milhões de vezes mais barato hoje por bit de informação gravado. Gravado e lido, né? Ok? Óbvio, muda a vida de muita gente ter uma coisa que era absolutamente inatingível para algo que é facilmente atingível. Vocês já ouviram falar na lei de Moore, né? Que é essa aqui. Essa outra ali em cima, meio de gozação, começou como a gente, na gozação, dizia que era a lei de Kreider, tá? Que é o cara que chefia a pesquisa lá na Seagate, tá? Por que lei de Kreider? Porque era o Mark Kreider que fazia esse tipo de coisa. Ele começou a falar, olha, nós estamos crescendo mais do que a lei de Moore, tá? Então, para ter uma ideia, como é que vocês acham, eles oferecem, por exemplo, agora, 1 terabyte por polegada quadrada, tá? Ou seja,
um disco rígido de 3,5 polegadas, que é uma coisa bem comum, teria 60 terabytes. Tá? Tá para nós, como é que a gente faz para ler essa informação toda? O processo, por enquanto, continua sendo uma coisa muito parecida com isso aqui. Tá? É, a gente tem um braço de suspensão, tem o cabeçote de leitura, e vai fazer o negócio, o disco está girando, e eu vou colocar aquilo em cima. Obviamente, não posso deixar que aquilo, né, fique roçando no disco, que vai fundir tudo. Né? Não presta. Eu tenho que manter ele uma distância o menor possível para ele detectar mais fácil, mas que não tenha problema de bater no negócio. Tá? Então, a distância depende do fabricante, não sei o quê, dá uma altitude, como se vê, ele está voando a uma altitude entre 3 e 7 nanômetros, que são da ordem de 12 a 28 átomos, dependendo do átomo que pega ali. Tá? Isso, fizeram a conta, né? É equivalente a fazer um Boeing 747, que é aquele troço enorme, né? Não chega a ser o A380, que é maior ainda, mas é suficientemente grande para a gente se impressionar. Fazer voar numa altitude, né, de 1,5 centímetros, e, ao mesmo tempo, contar tudo que é folhinha de grama que passa por baixo do avião. Tá? Isso é que faz um leitor de disco rígido. Ok? Então, só de brincadeira para a gente perceber o que, que é, está tudo fora de escala, evidentemente. Tá? Então, a gente tem a estrutura do disco para não ter problemas de bater, de não sei o quê, tem uma cobertura de carbono, tem um lubrificante em cima que é para não dar danos muito grandes no meu sistema. Tá? E aí, o que a gente está dizendo, que é equivalente a voar um bruto avião desses, só para vocês terem ideia, ele tem da ordem de 80 metros de comprimento, anda a 900 km por hora, que seria a velocidade que a gente está falando, ele estaria voando a 900 km por hora a 1,5 centímetros da, né, 1,5 centímetros do chão. Tá? E leva, para terem uma ideia, leva até 6, em alguma configuração, pode levar até 600 passageiros. A cobertura essa de carbono dá ordem de 0,5 milímetro. O lubrificante é 0,15 milímetros. Então, um sopro ali, uma cheirada de lubrificante. E a altitude desse troço é ridícula, né? Seria 1,5 centímetro. Bom, claro que não para aí o negócio. Né? Isso era usando magnetorresistência de dentro. Só que, rapidamente, se redescobriram coisas, se usaram algumas coisas que não se conseguiam fazer antes, porque a tecnologia não permitia e tal. Estilo, magnetorresistência túnel. O que, que é? Eu vou fazer tunelamento quântico entre a parte ferromagnética 1 e a parte ferromagnética 2. Ou seja, tem um isolante ali e vai permear o isolante, vai ter... Gente, esse mesmo tipo de esquema é usado para fazer transistor, né? Tá? Tunelar quanticamente ali. Então, óbvio, né? Quando eu tenho as duas orientações paralelas, eu facilito esse tunelamento, tá? O que faz, o que se conhece como magnetorresistência túnel, tá? E hoje em dia é realmente muito mais utilizado que a magnetorresistência de dentro, tá? A gente estuda, por exemplo, o que que acontece. Do nosso lado, nós fizemos tudo, teve um estudante que fez tese, não sei o quê e tal, para estudar essa coisa. Tá? Estudar essas barreiras, eu ponho o campo para um lado, o campo para o outro, para saber como é que isso funciona. Tá? O que que dá para fazer? Dá para fazer memória, né, RAM para computador. Memória RAM para computador é um negócio que tem que ser fácil de atingir, né? E que
eu preciso que ela fique ali nos computadores, na maior parte dos computadores de hoje. O que que vai acontecer? Se eu não tiver uma alimentação para aquele negócio, eu vou perder aquela informação. Tanto é que desligo o computador, no dia seguinte tem que abrir o computador, liga tudo, espero instalar as coisas para poder chegar. Tá? Então, uma coisa que os antigos computadores tinham e que a gente, hoje em dia não tem, mas que está querendo voltar a ter, tá? É uma situação que a gente se inspira para fazer essas novas memórias RAM. Tá? Nova, estou falando assim, no senso de que não é a que a gente usa mais comumente. Tá? Então, lá em 1900, antigamente, se usava como memória, se usava uma memória magnética de anéis. O que que é isso? Eram anéis de ferrite, que é um material magnético, que era feito tipo um bordado ali, com fios que eram usados, um para escrever, outro para ler, e assim vai. Tá? Cada núcleo dava um bit. Tá? E aí pegava um plano, por exemplo, e aí fazia, né? Aquilo passava por tudo, tal, ligava no próximo plano. Acabava chegando, isso, a foto que eu vou mostrar já é uma coisa mais avançada, porque já tem bastantes planos, né, empilhados. Né? Se vocês olharem isso no microscópio, vocês vão ver que, né, cada anelzinho daqueles representa um bit. Vocês imaginam o tamanho que ficava, né? Então, a memória RAM tinha a cara da propaganda ali da esquerda. Ou a cara do cara, do sujeito levantando a carga para botar no avião para transportar. Tá? Para a gente adaptar isso para a ideia do VNR, TNR, qualquer uma dessas coisas, a gente vai pensar essencialmente, tá, eu tinha lá minha multicamada e tal, ou uma bicamada ali e tal, uma válvula de spin, e eu vou botar uma coisinha magnética ali em cima. Ora, se ela está suficientemente perto, ela vai se orientar de acordo com a orientação da camada que está logo abaixo, tá certo? Então, se eu mudar, ela muda a orientação, né? Mudei a orientação da camada intermediária ali, eu mudo eu tenho a orientação diferente lá em cima, tá? Ou vice-versa, né? Eu vou mudar aquela lá de cima. O que que acontece? Para eu voltar a virar esse negócio, como é que eu faço para ela virar? Eu tenho que ir lá e empurrar ela para virar para o outro lado, né? Se eu não fizer mais nada, ela não volta, tá? E aí isso define aquilo que a gente chama de memória não volátil. Enquanto eu não for lá para fazer ela voltar, ela não vai mudar. E significa que passa a ser uma coisa tipo ligar, né? Uma lâmpada, vai ser ligar ao computador, que já era assim, tá? Era assim, só que era aquele trambolho. Tá? Então vamos lá. Claro que o pessoal já começou a se dedicar, como é que faz a estrutura para ler, para tal, para fazer esse tipo de coisa. Na verdade, estas coisas todas de aplicação tem a ver com o que a gente chama de spintrônica. Na verdade, a spintrônica é o quê? Juntar magnetismo com a eletrônica. Simplesmente pelo fato de que o elétron tem carga, que é o que se faz, se aproveita do elétron na eletrônica, e o elétron tem spin, que é o que a gente entende dentro do magnetismo. Tá? Se juntasse essas duas coisas, obviamente eu teria que chegar em magneto-eletrônica. Não adianta. É muito mais bonitinho botar spintrônica e o nome pegou, né? Marketing é marketing, ninguém ganha da IBM, Xerox, coisa assim, desse tipo de coisa. Né? Então, a gente ficou com essa spintrônica. Só para mostrar uma coisa para vocês, dá para fazer, né, um circuito para fazer uma chave estilo daquilo que se faz com transistor. Tá? Se eu mudar a orientação ali, tem uma orientação que vai passar a corrente pelo dispositivo aquele, tá? E
Se eu pegar outra, né, quer dizer, daquele jeito, passa a corrente pelo dispositivo e eu vou ter uma corrente positiva sendo medida ali. Tá? Se eu virar a orientação e fizer uma orientação antiparalela, o que vai acontecer? A resistência para passar por ali vai ser... A corrente que chega lá vai encontrar uma resistência grande para entrar no próximo lado ferromagnético. A coisa funciona mais ou menos assim como torcida de clube, né? Sei lá, vamos pegar Vasco e Flamengo. Se alguém entrar inadvertidamente, o cara torcedor do Flamengo entra na torcida do Vasco, vai se dar mal, né? Ele vai ser... vai ter uma vida dura para conseguir, até para sair daquela coisa. Mesma coisa do outro lado, tá? Então, ele não consegue sair dali, significa o quê? Que vai desviar, vai cair fora no primeiro desvio que vai ter. Ou seja, vai descer ali e vai acabar fazendo que passe uma corrente no outro sistema. Fazendo isso, eu consigo fazer um transistor, tá? Ou seja, eu tenho condições de fazer isso com milhares de coisas diferentes, mas eu posso fazer isso com uma coisa totalmente metálica, tá? Que não é uma coisa que dá para fazer de outras maneiras. Tá? Então, o que, que é? Eu tinha dito, né, que a capacidade, né, a eletrônica, que é lidar com a carga do elétron, para com essa coisa... de distinguir esse spin do elétron, tá? Na eletrônica, só pensa na carga. Na spintrônica, a gente vai ter que considerar as duas coisas. A gente tem, então, o que acaba acontecendo, né, é que a gente tem bilhões de dispositivos no mundo funcionando com isso aí, tá? Acontece que a gente não pode... parar, que legal, conseguimos fazer tudo isso. Só que a gente, lá pelas tantas, com ciência, né, que é o que a gente gosta de fazer, a gente tem que começar a fazer perguntas. Tá? Tem gente aí assistindo que fez um bocado de coisa nesse sentido. Tá? Então, como a gente não para de... fazer pergunta, lá pelas tantas, alguém... não foi bem assim, mas a ideia é essa, né? Onde é que está ação e reação quando eu tenho elétrons que passam por dentro de uma região que está magnetizada? O que, que a gente pensa? Olha só, eu tenho região magnética, né? Aquela magnetização é grande, isso aqui, entra o elétron, coitado do elétron, ou ele obedece ou esquece, ele vai obedecer, tá? Só que tem um detalhe que a gente está esquecendo, tá? Então, vê lá. Por exemplo, elétrons polarizados significa elétrons que têm uma determinada orientação de spin bem definida, tá? Se eu pegar um elétron que está polarizado, assim, tal, o que, que vai acontecer? Na hora que eu saio de uma região ferromagnética aqui, orientou o negócio, ele entra num material lá qualquer, tá? Que não tem uma resposta magnética, vamos dizer. E aí, o que vai acontecer com essa orientação? Absolutamente nada, tá? Só que ele chega na próxima camada ferromagnética. E bem, eu tinha lá uma magnetização, né, que não estava exatamente naquela orientação. Se eu botar um elétron, né, aquela turma toda da torcida do, né, do Flamengo, do Vasco, vão fazer com que o cara se, né, alinhe, ou seja, que vá seguir a orientação de todo mundo. Mas, se eu chegar com um povo, se eu chego com mais gente ali, aí a interação pode ser entendida como, cara, nós estamos em maioria, vocês têm que me seguir. E aí eu tenho uma
movimento daquilo que era a minha magnetização, a orientação da magnetização do lugar, eu consigo fazer ela virar, tá? E aí, essa injeção de spins, basicamente, né, eu vou passar, né, magneticamente, eu vou pensar que eu passo de uma coisa para outra, né? Então, passo a passo, eu entro com esse elétron polarizado, tem uma magnetização em mu, eu jogo os elétrons para lá, tá? Ou seja, a corrente convencional, né, é, né, o I está apontando para o outro lado, eu joguei com, né, é com carga negativa, então vai dar corrente ao contrário, tá? Aí, quando chega naquele estágio, vai manter aquela polarização. Quando chega lá no segundo estágio, ah, meu, se eu botar diversos elétrons polarizados, eu tenho a chance de fazer com que ele, aqueles elétrons que estão lá no fim consigam fazer a coisa virar. E aí é que vai acontecer esse tipo de coisa. Tá? Qual é o resultado disso aí? Se eu botar uma concentração de elétrons polarizados bem grande, eu sou capaz de fazer virar uma magnetização, pelo menos, de uma região, né? Ou seja, eu botando uma corrente suficientemente grande para fazer, né, concentrar o pessoal mesmo, né, aglomerar aquela turma toda, eu vou fazer passar por uma ponta muito fininha. Tá? E aí todos os elétrons que vão passar por ali vão ter que passar por ali, por aquela região muito pequena, e naquela região muito pequena eles vão vencer a magnetização que tinha, por exemplo, numa superfície lá e tal. O que, que vai acontecer? Bom, se eu mantenho esse negócio, eu vou ter a interação daquela região com as outras, eu vou acabar fazendo virar a magnetização. Tem milhares de experiências desse tipo, e vocês podem ver, por exemplo, aquela curva de baixo, eu acho que está mais fácil de enxergar, né, eu tenho V sobre I ali, para ser um detalhe da medida, mas com corrente, né, aquela parte, né, eu estou aumentando a corrente, eu saio de menos 3 lá, miliamperes, aquilo vai mudando, mudando, tal. Aí, quando chega lá, né, no 2 amperes e meio, ele provoca essa mudança. Provocou a mudança, vai mudar a resistência daquele lugar, né? A magnetoresistência está ali para isso, né? Então, eu faço um degrau, passo a percorrer a outra curva. E aí, nessa outra curva, quando eu varrer a corrente, vai para o outro lado, me pima, vai voltar para o estado anterior. Tá? Isso dá para enxergar com diversas técnicas, diversas maneiras. Okay? Ou seja, eu posso fazer uma região, mudar a magnetização, simplesmente fazendo passar uma corrente grande ali. Tá? Isso aqui é da tese de um aluno do Laboratório de Magnetismo, aqui da URSS, tá? Onde ele faz essas experiências todas. As ponteiras foram feitas lá, o esquema de aproximação, cresceu os materiais, está, né, tudo feito, dá para fazer. Okay? O que, que isso abre a coisa? Abre a possibilidade da gente escrever diretamente, tá, uma informação magnética. Tá? Chega lá no meu disco, em vez de eu usar um bruto de um ímã, um eletroímã, para fazer a gravação, eu vou lá e boto aquela ponteira, e naquela região, se eu tenho densidade de corrente suficiente, eu consigo botar a polarização que eu quiser. Gente, isto definitivamente é uma forma mais rápida de fazer a escrita. Querem saber? Já tem, né, memória RAM, que é o que chamam de SpinTOR, tá? Que é exatamente isso, fazer a coisa virar para fazer memória RAM.
Bom, outra coisa que sai dessas histórias todas é a IBM, gente. Não esqueçam, eles inventaram disco rígido, venderam disco rígido até o ponto que eles foram convencidos que, cara, nós estamos brigando por commodity. A diferença de um para o outro é 2 centavos, 1 centavo. Dá muito trabalho. Nós vamos achar uma coisa nova para realmente nos, né, locupletar. Ok? E aí? O que, que é esta... de que maneira a gente vai ver esse troço? Tá? Eu não sei o que aconteceu na minha animação aqui. Mas, enfim. Isto aqui seria o que se chama Racetrack Memory. Tá? Eles venderam todas as operações de construção, desenvolvimento de disco rígido, para Itachi, depois a Itachi foi vendida para não sei quem e tal, mas se livraram daquilo ali para investir em pesquisa pesada. Uma das coisas que eu conheço, porque eu conheço bem o Stuart, tá? Ele entrou no ramo pela minha mão. A gente estava junto lá em Paris, na época, né? Na minha época em Paris, eu estava todo entusiasmado, comecei a convencê-lo que aquilo era uma boa ideia. Ele voltou para a IBM, né? Ele era um funcionário da IBM que estava fazendo estágio em supercondutores orgânicos. Tá? Aí, né? Se bandiou para o lado das coisas magnéticas, e aí, bom, virou um grande nome, né, dentro do magnetismo, do nanomagnetismo, digamos. Tá? Então, o que ele bolou aí? Isso é uma das soluções que eles querem para substituir essa coisa toda. Então, o que eles querem para substituir é fazer, né, tipo, fazer um desfile dos bits que eu tenho que ler na frente do sensor. Ou seja, o leitor está lá paradinho, numa boa, está esperando que chegue os bits para ele ler. Tá? Se achar um jeito de jogar os bits lá para passar na frente do sensor, estou feito na vida. Né? Então, eu tenho que ter alguma coisa que injete aquela informação, faça aquela informação passar de um lado para outro para poder fazer a leitura que eu quero fazer. Tá? Então, vamos pensar o seguinte. Eu tenho lá, o jeito de fazer é usar um nanofio por razões técnicas e físicas e tal, que a gente pode discutir depois. Tá? Mas, essencialmente, o que a gente tem? Eu vou dizer que ali eu tenho um domínio magnético. Se eu pegar nesse domínio magnético, né, no fio aquele que está estabelecido, que vai representar, por exemplo, meu bit. Okay? Se eu aplicar um campo magnético, o que vocês acham que vai acontecer? O meu bit, conforme vai aumentando o campo magnético, ele vai, né, meu domínio magnético aquele, isso significa que, tá, aquele pedaço que eu chamei de domínio tinha uma orientação. Os outros pedaços tinham a outra orientação. Okay? Se eu aplico um campo magnético, uma das coisas que pode acontecer é que eu aplico o campo magnético de tal maneira que aquele domínio começa a ter, as bordas vão virando casaca ali. Tá? E aí eu vou ter esse meu domínio que cada vez funciona menos, né? Vai desaparecer. Então, aplicar campo magnético para isso, esquece, não vai funcionar. Então, o que a gente precisa usar? Tá? Se a gente bota corrente polarizada, o que quer dizer corrente polarizada? Pelo menos uma boa parte dos elétrons tem um espinho orientado para cima ou para baixo, tá? Mas tem uma massa sensivelmente presente ali e tal. Então, o que tem ao colocar a corrente polarizada é que eu vou virar um elétron de um lado e o
o domínio passa para o seguinte e tal, e eu vou ver esse domínio ali que vai me mostrar esse deslocamento do meu domínio. Ok? Ah, isso pode servir, né? Então, bom, aí tem o esquema, né? Como é que põe a corrente para passar no nanofio, vai para um lado, vai para o outro, tá? Então, a gente faz escrever e ler esses bits ali, o bel prazer vai ser uma coisa menor, vai ser mais rápido para... Né? E não tem aquela coisa eletromecânica, que é um horror. Tá? Um horror porque, óbvio, né? Lá pelas tantas vai ter problema com aquilo. Tá? Usa sensores, transistores para amplificar, não sei o quê. E aí, o que acaba acontecendo é que cada transistor daquele vai ler da ordem de 20 ou 30 domínios. No sistema normal, no sistema normal, basicamente, é um para um. Tá? Ou seja, tem uma grande... Ah, isso é um dos esquemas. Agora tem... Né, a gente sempre fica no radar, olhando para coisas diferentes e tal, e apareceu um artigo, né, do Tsola e o Diventra, tá, sobre espintrônica de DNA. Opa, vamos olhar o que é. Basicamente, o que eles faziam era uma conta para mostrar que eu tinha, né, magnetoresistência gigante, que eu fizesse uma, né, passasse corrente por uma molécula de DNA. Ok? E dava magnetoresistência gigante. Uma eleição particular minha, né, daquilo que eu tinha visto por aí, eu achei que aquilo era o mais exótico. Ah, eu fazia piada com o negócio, eu dizia, tá bom, é uma conta, tudo bem, mas como é que eu vou fazer a medida da magnetoresistência? Será que eu tenho condições? Bom, até que lá pelas tantas, obviamente, né, que alguém foi lá e fez. Para poder convencer as pessoas de que isso realmente acontecia, eles acabaram fazendo um trabalho que foi parar na Science. Okay? O que eles pegaram? Vamos lá. Eles pegaram um substrato de ouro, tá? Onde eles fizeram, grudaram de alguma maneira, para fazer uma floresta de DNA ali. Tá? Então, essa floresta de DNA está ali presa. Tá? E eles têm condições, tá? Por exemplo, se pegar a luz polarizada, tal, eu consigo jogar luz que vá parar no substrato aquele de ouro, né? O que vai acontecer? Ah, vai ter emissão por conta da luz que está jogada ali, né? Emissão de elétrons, né? Fotoelétrons. Qual é a orientação que sai nos fotoelétrons? Qualquer uma. Ah, o ouro não tem nada magnético para impor para ninguém, o que tem em cima é tudo, tem nada magnético e tal, vai sair com tudo que é orientação. Aí eles foram medir qual é a polarização dos elétrons que saíam, chegavam lá do outro lado. O que eles viram? Saía mais elétron polarizado de um jeito que do outro. Tá? Ou seja, passar pela floresta fazia com que tivesse uma seleção de spins, que é basicamente o que a gente faz quando tem uma, né, uma bica, né, um sanduíche daquele. Okay? Só que esse troço era experimental, né? E aí, bom, vamos prestar atenção. Né? Então, qual é a história? Ele se mostrava que a polarização, depois de passar pelo DNA, era da ordem de 63%. Okay? Vamos lembrar, se eu tenho estruturas com metais magnéticos, a polarização que eu consigo na hora de passar o troço é da ordem de 35%. Hoje em dia, quem sabe, se consegue um pouquinho maior, mas não muda muito. Da onde raios pode sair essa seleção de spins se eu não tenho átomos magnéticos no DNA? Ah,
Da onde pode sair? Bom, aí chama, né, interação espinhórica. Você não vê que isso vai ser usado lá adiante para uma porção de coisa. Tá? Uma das coisas que aparecem são o que se chama de isquêmios. O que, que são esses isquêmios? Isso é uma simulação, tal, mas tem medidas com um microscópio que é sensível à magnetização local, etc. São arranjos, tá, com muitos spins e fazem essas coisas meio malucas, tipo vórtices. Tá? Que pode, a grande vantagem do negócio é que eles podem... esta formação é um negócio que vai longe. Tá? Pode ir a longas distâncias, claro, longas distâncias em relação aos tamanhos. Tá? Se eu tiver, por exemplo, esta formação e tem um obstáculo qualquer, não está nem aí, dá uma passa pelo lado. Tá? Então, ele se move com facilidade. Claro, não vai se mover com a velocidade de um elétron, mas não... Né? E passa por cima de obstáculo, não tem... Né? Essa coisa é, né, perfeita para mandar informação de um lado para outro. Tá? Por que que isso acontece? Bom, eu não vou entrar na história, mas basicamente são topologicamente protegidos. Tá? A estrutura permite com que haja... É uma coisa coletiva que faz com que eles se mantenham nessa configuração, nesse esquema. E aí, claro, né, é só quem esquema, né, que foi proposto, né, o esquema não foi proposto para coisas que a gente está usando aqui, magnético, tá? Foi proposto em partículas elementares, foi proposto... É uma coisa meio geralzona, assim, que para nós pode explicar muita coisa, pode ajudar a entender como fazer esse negócio. Tá? Então, esse esquírmio magnético é um ente né, quântico, né, e que tem, obviamente, seu correspondente anti-esquírmio. Gente, eu não vou entrar no detalhe, porque isso vai longe, não, muito longe. E aí dá para usar essas coisas para fazer, comunicar informação de um lado para o outro, fazer esquemas estáveis para poder... Bom, é um mundo, tá? Tem gente que se dedicou a fazer esses multiplexadores de ondas de spin, que fazem... É uma coisa que vai permitir, tá, que haja, né, com essas... aqueles Y pequenininhos ali, eles vão indicar a magnetização daquela peça em Y e que vai fazer com que eu tenha uma capacidade de escolher para onde vai e para onde não vai. Tá? A outra coisa que não é de agora, tá, mas que está muito em voga para poder aproveitar as propriedades, são os multiferróicos. O que é um multiferróico? Na verdade, tem mais coisas do que isso, mas para nós o que interessa, em princípio, é o fato de ser um material que é ferro magnético e também é ferro elétrico. Ora, se tem isso aqui, dá para usar para fazer memória magnética que está escrita com um campo elétrico. Tá? Não preciso gerar uma coisa magnética para poder fazer a memória magnética que eu preciso, tá? Então, claro, tem que ler com o sensor magnético, tá? Gente, tem coisas dos mais diversos tipos, tá? Que é explorado, tá? Usando espintrônica com semicondutores tradicionais, o que amplia ainda mais as possibilidades, né? E o que eu vou fazer aqui é uma peça de propaganda, só para dizer, ó, não parei de todo, tá? Claro, hoje em dia, sem acesso ao laboratório, etc., mas é mais complicado, tá? A gente vinha de estudar, durante muito tempo, uma coisa que se vê muito
metalurgia, que é a decomposição espinodal, na realidade, para entender o que, que com essa modelagem, para entender o que, que acontece com as propriedades magnéticas. No caso, eram fitas de cobalto com cobre e tal, que são estados magnéticos um pouco diferentes. Tá? Eu trabalhei um pouco com essa questão de uma magnetorresistência gigante em monocristais unidimensionais, ou seja, eu tinha uma linha única de cobalto. E aí, a transporte em uma dimensão, cara, é uma coisa bem diferente. Aí, no meio dessas coisas, a gente estava montando um sistema todo para fazer estudos de anisotropias e não sei mais o quê, a gente resolveu usar térbio. Tá? E primeira coisa que tu faz, bom, eu vou fazer uma pilha de não sei quantas coisas, eu quero saber como é que funciona cada um deles. E fui medir a magnetorresistência. Parou ali, né? Porque eu obtive uma magnetorresistência que era praticamente a mesma que eu tinha em outros materiais. Bom, aí é que vem a história, né? Se o DNA enxerga aquilo, tem uma estrutura helicoidal, o térbio também tem uma estrutura helicoidal. Você vai pensar no térbio, para fazer esse estado L magnético, ele precisa de uma interação em órbita. Né? Então, qual é a maneira de ter controle maior sobre a coisa? O que, que a gente pensou? Ó, vamos fazer uma ordem helicoidal que a gente possa controlar. Tá? Para eu saber qual é quanto precisa de contribuição da ordem helicoidal para fazer uma coisa e outra. Então, a gente fazendo os óxidos é muito parecido com o que se faz para supercondutor. Faz lá o teu óxido, não sei o quê, e aí faz o processo de oxidação, etc., dependendo da quantidade a falta ou excesso de oxigênio que eu faço ali, eu vou mudar as características justamente desta ordem helicoidal que pode ser estabelecida. Ok? Então, essa era uma das coisas que a gente estava tentando fazer, se fez, né? Só que, agora, meio complicado de seguir, envolve processo químico, etc., etc. Mesma coisa a gente fez, mas usando métodos diferentes para obter coisas ferroelétricas. Tá? Reações químicas auxiliadas por micro-ondas, tá? Para fazer ferroelétrico. Bom, então a gente tinha uma coisa que era ferromagnética, tá? Ou L-magnética, e coisas que eram ferroelétricas. Na hora que bota os dois juntos, né? Pó de um lado, pó do outro, comprime, vai ter uma coisa que se comporta, na verdade, como um multiferróico. Tá? Bom, um campo aberto para seguir nessa história quanto quiser. Gente, não estou... Assim, ó, eu sei que tem milhões, não são milhares, milhões de coisas que a gente podia estar discutindo aqui. Tá? Mas eu já passei do tempo já. A apresentação há muito tempo, não vou pendurar vocês tanto, tá? O legal dessa história toda é que esta ideia da magnetorresistência gigante, de que a gente tem que considerar como é que uma coisa reage com a outra, quem é que aceita, não aceita, tal. A parte bem legal disso aí é que a mesma ideia que tinha lá, o pessoal está usando na biologia, a gente usando na psicologia, sei lá, tem milhões de coisas que eu não tenho ideia de como se faz para usar, mas estão usando. Tá? Isso, para mim, mostra que a capacidade de inovação que a gente desencadeou foi enorme. Tá? Só para chamar a atenção de uma coisa. Tá, se a gente pensa na informática, está toda feita com código binário.
com magnetorresistência gigante, ou túnel, ou qualquer uma dessas outras coisas, eu posso facilmente fazer código ternário. Tá? Código ternário vai dar uma velocidade infinitamente maior. O problema é convencer o mundo todo a trocar de uma tecnologia para outra. Né? Bom, aí é outra história. Mas vocês vejam que tem capacidade de levar a coisa muito adiante. Tá? Assim, para terminar numa nota mais alegre essa história toda, tá? É que, com o que a gente já conversou aqui, dá até para fazer piada, né? Então, por exemplo, tá? Vai o Agarpe falar com o guru lá na montanha, tá? E ele pergunta qual é a chave para a felicidade e tal. E o cara diz que é a espintrônica. Tá? Aí ele desespera e pede se tem mais alguém com quem ele possa falar, né? Porque a coisa não tá tão fácil assim. A outra coisa é que a gente foi parar na TV, tá? Big Bang Theory, que é uma série que tinha tal, não sei o quê, assessorado, blá, blá, blá. E aí tinha cenas como essa aqui, ó. Next question. What is the quantum mechanical effect used to encode data on hard disk drives? Howard. And of course the answer is giant magnetoresistance. Right. Tá? Olha só. Quem prestou atenção, vai ter a gravação, pode voltar lá e tudo mais. Vocês vão me dizer o que disseram errado aí nessa história, tá? Então, eu sei que está errado, estou dizendo para vocês. Isso é prova que os consultores, tá? Pelo menos na época, que não eram da área, tá? Em outras áreas, eles eram perfeitos. Chega, né? Muito obrigado pela atenção de vocês, pelo carinho de todos, principalmente do pessoal que está fazendo um trabalho maravilhoso em Belém e todas as outras, os outros lugares que orbitam em torno, tá, de lugares onde se gera conhecimento. Tá? Obrigado. Professor Mário, somos nós é que agradecemos muitíssimos por essa aula de magnetismo, para o que eu peço que todos liguem seus microfones para uma mais do que merecida salva de palmas e retribuição. Temos algumas perguntas no chat, tenho certeza que as pessoas estão com vontade de falar, né? Mas, como de costume, para não manter, né? Quer dizer, para manter a tradição, não quebrar a tradição, não é? Eu queria aqui lhe dar um panorama da sua audiência, que foi constituída aí por mais de 80 pessoas, não é? Pelo Brasil inteiro, né? Só para você ter uma ideia, houve pessoas participando de mais de 10 estados diferentes do Brasil, encampando todas as regiões, né, do nosso país, por exemplo, a região norte, estados do Acre, obviamente o Pará, Roraima. No Nordeste tivemos Alagoas, Ceará, Maranhão, Rio Grande do Norte, na região Centro-Oeste, o Distrito Federal, na região Sudeste, o Rio de Janeiro, São Paulo, e na região Sul, obviamente, o Rio Grande do Sul. Não é? Se eu perdi algum aí, por favor, né, registrem aí no chat a sua presença. Nós tivemos, claro, não é, a presença dos nossos alunos de graduação, pós-graduação, técnicos, pós-doutorandos e professores da Faculdade de Física da Universidade Federal do Pará, do nosso programa de pós-graduação. Posso citar aqui a Ângela Clautal, Jorge Cassinheiras, Newton Barbosa Neto, Valdeci Paraguaçu. Nós tivemos representantes não só de Belém, porque só o estado do Pará já é, né, bastante grande, então fora da cidade de Belém, na cidade de Abaitetuba, Nanindeua, Capitão Poço, Castanhal, Marabá, Santarém, como, por exemplo, o professor Alex Cabral, né, egresso aqui do nosso programa, que hoje está na UFOPA, em Santarém. Também um outro egresso aqui do nosso programa, o professor Tarcísio Andrade Filho, que está hoje na Unifespa, na cidade de Marabá. Né, tivemos estudantes, né, de graduação, pós-graduação, pós-doutores, técnicos, professores das Secretarias de Educação, Institutos de Física, institutos federais, universidades federais e centros de pesquisa do Brasil inteiro aqui, né? Posso citar aqui
um grupo, por exemplo, da Universidade Federal dos Vales de Jequitinhonha e Mucuri, professor Carlos Mires, Fernando Miranda, Marlon Gneda. Tivemos também o Carlos Santos, da Universidade Federal do Maranhão, no campus de Imperatriz, Ciclame, professor Ciclame Barreto, da Universidade Federal de Alagoas, né? A professora Helena Petrilli, da USP, de São Paulo, o Julian Gueschev, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, Marcos Carara, da Universidade Federal de Santa Maria, sou Rubens Sommer, do CBPF, hoje no CBPF Rio de Janeiro, Satish Kumar Vies, da Unirio, no Rio de Janeiro, professor Sérgio Rezende, da Universidade Federal de Pernambuco, no Recife, Socorro Seixas, do Instituto Federal de Alagoas, Wilson Zanquim, né, ex-Santa Maria, atual Universidade Federal do ABC, e tantos outros mais, professor. Então, assim, esse é para dar um panorama aqui, né, mais ou menos, do que foi a sua audiência. Obviamente, eu acho que tem muita gente querendo se manifestar. Eu vou primeiro abrir para as pessoas que se inscreveram para as perguntas, o primeiro deles são as... Pois não. Professor. Deixa eu fazer primeiro um agradecimento a todo mundo que se sujeitou a essa tortura de mais de uma hora, tá? E a segunda, eu quero saber se está confirmado mesmo que o próximo webinário é da Thaisa Berman. Sim, sim. Inclusive, hoje fizemos o teste. Eu contei por isso. A gente estava dividindo a sala durante bastante tempo com a Thaisa. Eu fico, eu achei muito legal o fato de que a sala N108 foi homenageada por completo. Uma beleza, pessoal, uma beleza. Realmente estava faltando aí a gente, né, quer dizer, rechear os nossos webinários, né, com ventos do sul, né, e tivemos aí, então, agora de sequência, duas grandes representações, né, do sul do país. Então, professor, assim, para a gente dar sequência aqui, então, temos perguntas aqui das pratas da casa. Primeiro, professor Valdeci Paraguaçu. Valdeci, você quer fazer a pergunta? Sim, queria dar boa tarde a todos, né? Parabenizar o professor Mário pelo excelente seminário, né? Pela didática, um tema excepcional, muito, muito atraente, né? E a pergunta que eu tenho... também parabenizar o programa, né? O Crispino, pela série de seminários, tem sido maravilhosa. E, professor Mário, eu tenho trabalhado com materiais metaorgânicos, né? E vi num trabalho aí recente, o pessoal funcionalizando DNA dentro de estruturas cristalinas, né? De MOFs. Então, eu imagino que o ordenamento do DNA dentro da estrutura cristalina talvez possa gerar algum tipo de efeito de polarização, né? De elétrons. Aí, queria que você falasse um pouquinho sobre isso. E também uma segunda pergunta é sobre o que você esperaria de mais próximo, assim, que seja revolucionário para aplicação em tecnologia? Ou seja, dos estudos recentes, o que está mais próximo de chegar aqui para a gente como novidade, revolucionando aí o uso das memórias? Obrigado, professor. Bom, deixa eu ir por partes. Primeiro, perguntou sobre o negócio da funcionalização de DNA. Eu tenho que dizer para vocês que é a parte mais complicada que a gente enfrenta, sendo físico, é fazer essa questão. A gente tem que passar por um processo químico que não é muito a nossa praia, mas a gente está acostumado a fazer. Agora, processos químicos com coisas que são biológicas, usando funcionalização da... Bom, começa a coisa a ficar complicada. Eu confesso que foi o ponto que mais... né, que foi mais difícil para começar a fazer essas medidas. Tá? Isso não continuou, não foi agora por conta da pandemia, esse trabalho com DNA, principalmente porque, com DNA, a gente tinha muito pouco controle sobre, né, como que eu controlava os parâmetros que vão me dar essa possibilidade. Tá? Teria que procurar, tinha uma pessoa da biofísica daqui e foi procurar estruturas de DNA com passo diferente para poder entender o que está acontecendo. Tá? Então, essa funcionalização em estrutura cristalina é o ideal para se fazer estudos desse tipo. A dificuldade é em
interpretar resultados, porque a gente não, assim, a gente não domina todas as interações que estão embutidas na funcionalização de né, esse contato íntimo do DNA com o metal, por exemplo. Olha só, a gente, para grudar no, na superfície de ouro aquela, então, a gente, para fazer aquelas florestas, tinha que funcionalizar o DNA para depois fazer, né, uma reação que orientasse para pegar aquilo e fazer a floresta realmente do jeito que está representada ali na figura. Não fica, tá? Não fica, não tem essa precisão toda. E aí a gente começa a ter que considerar outras coisas, né? A contribuição de uma hélice daquelas que está deitada para um canto, né? Na diagonal. E aí, como é que faz? Como é que contribui esse negócio ou não? Então, dá para fazer? Claro que dá. Se a gente faz anisotropia, define anisotropia magnética de um pó, por exemplo, a gente consegue fazer esse tipo de coisa. Obviamente, vai representar um trabalho, né, não desprezível de sentar para fazer a conta do que realmente está sendo medido. Tá? É trabalho braçal mesmo, mas é exatamente isso que faz com que a gente consiga ver esse tipo de contribuição. Tá? A medida que nós queríamos fazer de magnetoresistência no DNA era justamente fazendo essa medida pelo viés da condutividade. Tá? Olha só, na condutividade, tá, eu tenho que ter... Lembra, eu falei que eu brincava com o negócio, dizendo, olha, eu queria saber onde é que eu boto meus contatos, né, as ponteiras do meu voltímetro para medir a resistência daquele troço. É, eu dizia de brincadeira, mas é real. Tá? E o que eu aprendi é que, basicamente, tem como fazer essa funcionalização para poder fazer ele entrar realmente algo que prende de um lado no DNA e do outro lado no ouro. Está aí a razão de se fazer ouro, que é muito mais fácil de fazer essa a medida. Okay? Vocês colocarem dentro de uma estrutura cristalina qualquer, bom, primeira coisa, tem que ter conhecimento perfeito, né, da estrutura cristalina para saber que tipo de contribuição vai vir dali. Mas, provavelmente, consegue limpar melhor as contribuições. Tá? Porque, sendo inserido numa estrutura cristalina, com ordem e tudo mais, eu vou saber exatamente as contribuições, né, que são específicas daquela direção cristalográfica ali, tá? Que é onde vai se ordenar a coisa. Tá certo? A outra pergunta que você fez é um negócio complicado de responder. Eu tenho algumas experiências para demonstrar que meu futuro realmente é como físico na academia, né? Ah, eu gosto muito das aplicações tecnológicas e tal, mas o meu olho está para ciência, não para aplicação, ok? Consigo fazer coisas de aplicação, ajudo o pessoal que está fazendo, mas o foco é, né, aquela coisa da ciência básica, tá? É muito difícil dizer que isto vai ter futuro. Tá? Assim mesmo, eu digo, nós precisamos conhecer a fundo o material que a gente trabalha. Tá? Então, tudo que é avanço que a gente possa ter no conhecimento do material que a gente tem para poder explorar isso aí, é super bem-vindo.
Ok? A gente tem coisas que estão surgindo. Essa questão do tratamento com os quimios, de usar os quimios para fazer essas, o transporte ali dentro, para poder armazenar informação ali dentro, é algo não só teoricamente muito importante, mas que tem implicações tecnológicas enormes. Tá? É, a gente também pode pensar, né? Bom, tem milhares de coisas, mas tem coisas do tipo assim, eficiência de coisas que estão usando um misto de eletrônica tradicional, com semicondutores tradicionais e tal, com processos da espintrônica mesmo, que podem levar a gente a entender melhor as coisas. Eu estou falando só da área da espintrônica, né? Tem muita coisa. Eu não quero nem arriscar a dizer alguma coisa que pode sair de qualquer lado, né? Tá certo? Vamos ver, vamos? Perfeito, professor. Obrigado. Obrigadíssimo. Excelente palestra. Muito excitante. Queria deixar meu abraço também para o Rubens e para o professor Sérgio Rezende, que tem visitado a gente aqui frequentemente. Bem. Colaboração aí com o Crispino. Abraço, pessoal. Parabéns. Falou, Valdeci. Obrigado, obrigado, Valdeci, pela pergunta. Obrigado, professor Mário, pela sua resposta. É só registrar aqui o meu erro. Fui traído pelas minhas anotações aqui, que são feitas muito rapidamente. Né? O Ciclame e o Barreto registrou que ele é da UFRN. Claro, fiz uma troca aqui. Né? Então, obrigado, Ciclame, por alertar aí, para pelo menos me dar a oportunidade de corrigir. Agora, passando para Ângela, outra prata da casa. Professora Ângela, você pode fazer Oi, sua pergunta. Oi, professor. Muito obrigada, professor Mário, por ter aceito o nosso convite. Muito obrigada pela palestra. É sempre uma satisfação ouvi-lo. É, a minha pergunta é referente à época da descoberta da magnetoresistência gigante. Qual foi o maior desafio para vocês à época? Foi a parte realmente experimental? Foi tentar entender o problema? Eu gostaria de ouvir como é que foi naquela época. Bom, a gente teve problemas experimentais bem complicados da gente entender. Tanto é que as primeiras tentativas de entender o que estava acontecendo estavam calcadas na premissa de que a gente estava fazendo tentando fazer a mesma coisa que se fazia lá em Yule, tá? Eles cresciam monocristais, tá? Os filmes eram monocristalinos, tudo perfeitamente, né? Faziam crescimento epitaxial para poder fazer as camadas de tal maneira que houvesse que continuasse sendo monocristalino até fazer as camadas e tal. Claro que ao longo das deposições a gente vai perdendo um pouco dessa coerência e tudo mais, mas a ideia era que tinha que fazer uma coisa super perfeita nesse sentido. O que o pessoal interpretava, e eu, de certa forma, pedi para testar, e só fui conseguir testar muito depois que outros foram fazer, tipo os Stuart, tá? Que é assim, ó, tá bom, nós estávamos fazendo coisa monocristalina, e o que se dizia na época que tudo isso era válido, porque a gente estava tratando de amostras, vamos dizer, perfeitas, né? Quer dizer, monocristalinas e tal, só acontecia porque eu tinha ordem estrutural totalmente controlada. E se eu fugisse daquilo, eu estaria destruindo a minha capacidade de fazer essa seleção de spins, tá? Nas fronteiras que vão acontecendo. Bom, a minha sugestão era, olha aqui, vamos fazer camadas do mesmo jeito, com tamanhos que talvez não dê para fazer tão finos quanto se faz no equipamento, no MBR e tal, mas vou fazer por spotting, que era um troço que tinha no laboratório. Tinha um laboratório que fazia aquilo. Eu só consegui hora para fazer a medida
aqui, para depois da data da minha volta para Porto Alegre. Aí, eu, chegando em Porto Alegre, eu entrei na fila para usar o único spotter que funcionava em Porto Alegre. Bom, quando eu vi, o Stuart, que tinha voltado mais ou menos na mesma época, já tinha feito, né? Então, tem essa história, né? De fazer, de tentar ver os limites da coisa. Agora, para a gente saber quais são os passos seguintes que a gente tem que fazer, evidentemente, tem que ter algum tipo de interpretação teórica. Ok? Nós tivemos muitas dores de cabeça para fazer o crescimento dos cristais para que ficasse garantidamente monocristalino. O que, que acontecia? Esse material era feito, desculpa, era feito num laboratório de uma empresa, tá? Que fazia parte de um consórcio europeu para estudar esse tipo de coisa. Vocês olharem, o objetivo deles na época era um negócio que hoje parece motivo de piada, tá? Na época, o grande tchan da coisa era a definição. Como é que ia se fazer o padrão da TV de alta definição. Okay? Então, a corrida era quem chega primeiro vai estabelecer o padrão. Só que, nesta coisa toda, o consórcio incluía... Bom, esta empresa, que na época... virou a Thales... Tá? A Philips e a Siemens, na Alemanha. Tá? Ou seja, tinha empresas querendo o resultado para quê? Para estabelecer um padrão que fosse dominar esse padrão de transmissão. Mas a ideia era usar isso em termos puramente magnéticos. Todo mundo se atirou ou a fazer medidas, né, usando ótica ou usando magnetização diretamente. Tá? Quando a coisa complicou e a gente não conseguia tirar daquela areia movediça que estava, não tinha uma grande explicação, é que a gente foi fazer realmente as medidas de magnetoresistência. Tá? Feitas as medidas de magnetoresistência, aí tinha aquele impulso inicial, que legal, não sei o quê. Tá bom, mas como é que explica esse troço? Tá? E aí começou aquela corrida, né, a tentar achar alguma explicação que fosse suficientemente simples para que pudesse ser feita algum tipo de previsão do que viria depois. Tá? Estilo, uma programação do que a gente estava querendo fazer. Tá? Quais são os próximos passos da coisa? Mas tem que ter um modelo para explicar o negócio, para poder entender o que está, que eu acho que está acontecendo, para chegar mais adiante. Acabamos com um modelo ultra simples, tá? Que tinha caído em desuso há muitos e muitos anos, que era um modelo de duas correntes. Tá? Que, por sinal, foi... Né, a tese de doutorado do Ferro foi justamente o modelo de duas correntes. Ele que introduziu essa ideia. E porque teve um professor alemão que achava aquilo muito bonito, não sei o quê, trouxe para Porto Alegre e a gente... acabou fazendo um grupo de estudo para estudar aquilo ali, ver coisas que podiam acontecer. Quando Albert se lembrou da história, ele chamou a vermelha para todo mundo tal, e começou a falar. Quando ele começou a falar, eu saí atrás, o pessoal me olhava, não sabia nem o que se tratava aquele troço. Mas o que é aquilo? Era uma forma de entender, pelo menos um pouco, o que estava acontecendo naquele negócio. Tá? Então, o que está acontecendo naquele negócio significa uma base para começar as discussões.
E aí a coisa começa aí, é um bate e volta na história entre teoria e experimento, tá? E não tem a limitação que muita gente põe, que é uma coisa absolutamente ridícula, de dizer, ah, não, mas isso é teoria, eu não vou mexer. Ou, isso é experimento, eu não vou mexer, não vou saber. Né? Não, o sujeito é físico ou física e é, essencialmente, né, tem que saber. Tá, eu não conheço as técnicas mais modernas de tratamento de dados, de modelagem, de fazer não sei o que, não sei o que. Mas eu sei qual é a ideia da física que está por trás desse tipo de utilização. Você sabe bem, Angela, que para usar e confirmar ou ter ideia se a coisa está indo no, na direção certa, a coisa, você tem que ter a comprovação ou a dica da experiência. E isso é uma simbiose que tem que acontecer sempre. Tá? Se alguém tiver dúvidas daquilo ali, eu sugiro conversar com o nosso amigo Sérgio Rezende, tá? Porque ele vai dizer com toda a propriedade possível, muito mais do que a minha, de que não há sobrevivência na física se o sujeito não tiver condições de transitar numa coisa e noutra. E, para usar o modelo para entender a coisa, eu preciso entender o que tem no modelo. Para eu justificar, para eu explicar alguma coisa, eu tenho que saber o que me diz a experiência. Então, é uma coisa só, gente. Tá? Então, essas dificuldades aconteceram, né? Algumas delas, como eu comentei, se resolveram por excesso. Tá? Tipo, eu me aparelhei para fazer uma medida minúscula e acabou sendo uma medida que, né, qualquer um faria com, né, um multímetro desse de mão ali, vai lá, põe esse contato e sai fazendo. Tá? Então, tem essa situação que a gente tem que considerar. Tem dificuldade? Tem. Teve dificuldade tanto de um lado quanto do outro. Tá? Discussões enormes. E aí é que vem uma coisa que eu acho que foi a coisa mais gratificante nessa história, durante e até depois do evento todo, que é o fato de que se formou um grupo pela física, tá? Que faz, assim, em diversos lugares do mundo, e que a gente sentava e falava todas as ideias que tinha, cada um tinha uma ideia no início, aí começa, não, mas assim, sabe, tal, correntes que apareceram, e a gente tinha toda a liberdade para trabalhar. Mais adiante começou aquela segregação, assim, sabe, os grupinhos, né, as gangues disso, daquilo, do outro. Tá? Vamos dar chance, senão o pessoal vai bater em mim. Obrigada, professor. Muito obrigada. Obrigado, Ângela, pela sua pergunta. Obrigado, professor Mário, pela sua exposição. Nós temos aqui vários comentários e uma pergunta do YouTube. Né? Eu vi aqui os comentários. Né? O Carlos dos Santos, lá de Imperatriz, escreveu excelente. Né? A professora Helena Petrilli, da USP, agradece, né? Muito obrigado, assim como o Luiz Cohen, que é nosso aluno de doutorado aqui do programa de pós-graduação, muitíssimo obrigado. O José Nascimento, de Boa Vista, em Roraima, escreve excelente apresentação, tudo muitíssimo claro, parabéns. A Viviane Marques, de Rio Branco, no Acre, escreve muito, muito bom, parabéns. E aí vamos passar para uma pergunta da Carla Paz, do YouTube. A Carla escreveu que é do Peru, originalmente, mas que está em Brasília. Ela escreveu, parabéns, você poderia falar sobre as dificuldades da espintrônica e também sobre as diferentes maneiras de produzir corrente polarizada em spin e como eu poderia entender melhor esses efeitos? Bom, a boa notícia é que até dá para entender e que vai dar oportunidade de sentar e estudar um bocado. Tá? Esta questão
de polarização de spin, é uma coisa tremendamente discutida e discutível. Tá? Discutível no sentido de que tem matéria para discussão. Certo? Bom, eu mostrei para vocês, por exemplo, que existe essa... A polarizar, conseguir uma corrente polarizada é um negócio que é mais uma das coisas complicadas, porque a gente ainda não entende exatamente como é que a coisa funciona. Uma das coisas, quando eu fiz os pedidos para auxílios, etc., lá, sei lá quanto tempo atrás, eu apontava um negócio que, toda vez que eu me encontrava com o Stuart, como ele estava metido nessa história do Restart Memory, tá? Ele queria alguma coisa que polarizasse a corrente de qualquer jeito. Tá? Como ele tinha uma eficiência muito baixa, acabava que ele tinha que jogar uma corrente muito alta. E aquilo fazia a temperatura subir demais e, bom, caía num problema tecnológico, tá? Que ele sabia se resumia ao problema de entender, né, essa polarização de spin. Okay? Eu diria, né, emendando com a outra pergunta, certo? Um dos problemas da espintrônica, sim, isto é um dos problemas da espintrônica. Tá? Tem muita coisa, eu nem sei contar para vocês todas as coisas que estão sendo feitas em Porto Alegre. Tá? Nem isso eu não consigo dizer para vocês, porque tem muita, muita coisa sendo feita. Então, assim, problemas cruciais, como é que acontece polarização? Como é que acontece, na hora de fazer essa questão, fazendo um modelo bem rasteiro, assim, que eu tenho o elétron, aquela história, eu tenho o elétron que chega no outro lado e a orientação é diferente, tá? Essa coisa de como é que eu chego lá não é exatamente muito evidente. Tá? Não era evidente naquela época, hoje se conhece bastante mais, mas não é uma questão resolvida que ninguém vai olhar. Essas questões bem resolvidas, de eu saber tudo que está acontecendo ali, é uma grande falácia. Tenho diversos exemplos, né, de gente que declarou para mim que, não, esse tema está morto, enterrado, se mexer nisso eu vou dar jeito de proibir a entrada no laboratório, não sei o quê. 2 anos depois, estoura a supercondutividade de alta temperatura. Né? Então, vai por aí essa questão. A gente não tem bola de cristal para saber qual dessas coisas vai realmente fazer diferença. Então, eu vou fugir da tua pergunta e vou sugerir, né, que a gente vá conversando sobre isso. Tá? Ali tem o meu e-mail, vocês podem entrar em contato a hora que quiserem por e-mail. Nem sempre eu consigo ler tudo que chega, tá? Mas, chegando, eu tento responder. Pelo menos eu tento. Que eu souber, eu falo. Tá? Muito obrigado, Carla, pela sua pergunta. Muito obrigado, professor Baibes, pela sua resposta. Temos mais comentários aqui, não é? O Marcos, eu não sei se é o correto sobrenome, Carrara, né? Carrara. Isso, parabéns. Um abraço para você, deixa aí um abraço para você, também deixa um abraço o professor Rubens Sommer, lá do CVPF, e, enfim, felicitações e agradecimentos aqui pelo chat. Obrigado. Professor, eu acho que daria para a gente estender certamente aqui a nossa conversa, mas eu quero lhe dizer que nós já estamos aí passando de 2 horas e 15 minutos. Né? Quer dizer, agora foi uma aula maravilhosa e eu estou muito feliz realmente que realmente ela vai ficar alojada, tá certo? No nosso canal do YouTube. E lhe agradeço aí por essa oportunidade. E aí talvez abrir para você tecer os seus comentários finais e nós, então,
então, partirmos para o encerramento da atividade de hoje. Gente, eu só quero agradecer ao pessoal que está aí me aguentando há mais de 2 horas, tá? Essencialmente, tá? Dar os parabéns para o pessoal do Belém que está organizando tudo isso. Não é fácil na situação que a gente vive. A gente tem que se conscientizar que ciência é um negócio importante. Nós estamos no meio de uma bagunça na vida que poderia ter sido bem encaminhada se as pessoas tivessem um mínimo de sensibilidade para a ciência, mínimo, não precisa muita coisa. As perspectivas são as piores possíveis, porque não sei se já não está tarde demais para fazer alguma coisa, mas principalmente porque nessa onda de que vamos tapar o buraco aqui, nós estamos vendo a nossa ciência ser tapada para o futuro. Tá? O Sérgio, eu tenho certeza que tem opinião a respeito, e eu acho que esse tipo de discussão, não só sobre algum problema desse tipo, a gente tem que se arranjar maneiras para sentar e conversar sobre essas coisas, para achar saídas. Tá? A gente precisa achar maneiras de conseguir sobreviver com a nossa vontade de fazer ciência nesse meio que não permite que as coisas andem. Tá? Eu tenho experiência de fazer ciência com muito pouco dinheiro, tá? Mas eu sei que não é sempre assim. Tá? As coisas têm que evoluir. Perfeito, professor. Então, mais uma vez, o nosso muitíssimo obrigado, e eu peço a todos que liguem seus microfones para que nós possamos dar uma salva de palmas final em agradecimento ao professor Mário Barros.